Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 14, que é a Ferrari Enzo de 2002. Indo ao fascículo, na parte de carros de Fórmula, né? Eles falando sobre a 312 Fórmula 1, que competiu entre 66 e 69. Foi a primeira das Ferraris a usar a asa traseira, né? É uma tendência que apareceu naquela época, né? Com a maioria das equipes fazendo experimentos de asas, né? Tanto na dianteira quanto na traseira, né? Aqui vemos Jack Hicks, né? No GP da Bélgica, né? Falando que o carro com pneus largos e com a asa, né, apresentava muita saída de traseira, né, tanto de terra, falava, né? Foi um carro que ele tinha um motor V12 a 60 graus, né? Com 2.989 centímetros cúbicos, né, 3.0. Motor com duplo comando de válvulas, né? 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, né? Que rendia 436 PS a 11.000 RPM. Que mais que fala aqui? É um carro com 5 marchas, né? Mais ré. Que mais aqui? 182 litros de combustível, né, com dois tanques, né, e pesava 530 quilos. No caso aqui, esses dados é referente ao modelo de 69, né. Um carro que foi usado durante 4 temporadas, né. A estreia se deu em 1966, né. E os melhores resultados foi uma vitória no GP da Bélgica com John Surtees e Ludovic Scarfiotti venceu na Itália. Um fato interessante, foi a primeira corrida dele na Fórmula 1, inclusive, né, com vitória, né? E em 1967, o Chris Amon conseguiu 4 terceiros lugares, né, em Mônaco, Bélgica, Inglaterra e Alemanha. 1968, Jack Hicks venceu no GP da França, né, que é a foto aqui. Chegou em terceiro na Bélgica e na Inglaterra, um segundo lugar do Chris Amon com Hicks também. Estranhamente está indicando os dois em segundo, eu precisaria verificar melhor isso aqui. E um terceiro lugar do Hicks na Itália. Né? Em 1969, um terceiro lugar do Amon no GP da Holanda. Né? Foi um carro que já começou a mostrar as pequenas, mais relevantes mudanças, né? Que no caso foi a asa traseira. E aqui não é uma asa dianteira, é um spoiler, na verdade. Né? Mas já mostrava que a Fórmula 1 já estava mudando muito naquele finalzinho dos anos 60. Né? Indo ao modelo da edição, né, a Ferrari Enzo de 2002, seguindo a tendência, né, depois da F40 e a F50, surgiu esse modelo, né, um supercarro com bastante tecnologia da Fórmula 1, né, já que é uma equipe que já tinha muita tradição no automobilismo, né, e passando essas soluções para o carro de rua, né, que nem fala aqui, né, um carro com corpo de GT, né, mas com espírito esportivo, né, Racing Car falando, né, então mostra detalhes do carro, como o difusor, as lanternas traseiras, que chamam muita atenção, né. E é um motor central, né, é um V12 a 65 graus, com 5.998 centímetros cúbicos, né, um motor de 6 litros, duplo comando de válvulas, né, 4 válvulas por cilindro, com
injeção eletrônica da Bosch, né? É, Motronico ME7, que rendia 660 PS a 7.800 RPM, né? Um chassi de fibra de carbono, seis marchas mais ré, né? Com pedal shift, né? Já comum nesses supercarros, né? Direção hidráulica, né? Deixa eu ver mais o que fala aqui. Rodas de 9 polegadas na frente e 13 polegadas na traseira, ambas de 19, né? De aro 19. Dois tanques também com 110 litros de combustível, né? E pesava 1.255 quilos, que elevava a 350 km por hora de velocidade máxima. Foi produzido entre 2003 e 2004, com 399 unidades apenas, né? Um carro bem seleto, né? Detalhes aqui, né, do volante, da pedaleira, o motor, né, com bastante tecnologia da Fórmula 1, né? Um carro fabuloso que a marca produziu. E na parte de competição, falando sobre a categoria 348 Challenge, é uma categoria monomarca que a Ferrari criou em 1993, né, em que eram dados carros absolutamente iguais aos seus clientes, né, com preparação de fábrica mesmo, né, os clientes não mexiam no carro, né, para eles poderem competir num campeonato que eles criaram, né. Então foi um campeonato de muito sucesso, né, em que vários pilotos de final de semana, né, os pilotos amadores puderam competir naquele ano, né. Falando aqui que era uma versão de rua, né, praticamente carros iguais para todos, né. Ele vinha com motor central, né, um V8 a 90 graus, com motor de duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, que rendia 320 PS a 7.200 RPM, né. Que mais que fala aqui? Detalhes do carro, 88 litros de tanque de combustível, né, que levava até 279 km por hora de velocidade máxima. Um campeonato que teve entre 1993 e 94 nesse formato aqui, né, o 348 Challenge, né. A base dele foi um 348 TB, né. Aí eles adicionaram spoilers no carro e outras melhorias, né, e promoveram esse campeonato monomarca e com grid bem cheio, como a gente vê pelas fotos aqui, certo? A próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 365 GTB4 Daytona, dos anos 70. Um carro que também fez história e que ganhou esse nome por causa da famosa corrida que tem lá nos Estados Unidos, né? Essa edição aqui, ela vem também com o pôster, né? Um belo pôster do carro, né? Com detalhes de design, né, que foi feito, né, o chassi foi desenhado pelo estúdio Pininfarina, né, o famoso estúdio. E aqui falando que o Schumacher, né, na época piloto da equipe, ele teve papel importante também para ajudar no desenvolvimento do carro, né. Por isso que ele está aqui como o garoto propaganda aqui na época do lançamento do carro, certo? Eu vou dar um corte na câmera e voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, dessa vez não veio uma vermelha, e sim um carro todinho em preto, mas que mostra a beleza desse carro, que foi um sucesso de vendas da Ferrari, né? Tanto que a produção inteira já foi pré-reservada e clientes seletos apenas conseguiram comprar esse carro.
Aqui no Japão, volta e meia eu vejo esse carro andando na rua. Mas volta e meia que eu digo assim, né? Geralmente no GP lá em Suzuka lá. Então, seus donos orgulhosos ficam exibindo esse carro, dando umas voltinhas ali, né? É um carro que realmente chama muita atenção pelo tamanho, pela beleza, né? E a miniatura da Ixo aqui não ficou devendo em nada, né? Eles detalharam tudo. Até a parte do motor aqui tá muito bem detalhada, né? Que ele tem um painel bem grande aqui, que faz questão de mostrar a cavalagem que ele tá levando lá dentro, né? Todos os detalhes foram colocados, né? Nada foi esquecido, né? O difusor aqui na parte traseira, o cavalinho rampante aqui na grade traseira, né? Também tudo está colocado aqui nesse carro. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.